Começa hoje a tradicional festa de Santa Luzia, na Igreja de Santa Luzia e na praça que leva o mesmo nome. Nós estamos aqui com o coordenador Wilson José Rosa, que faz um convite a todos os católicos, a todos os devotos de Santa Luzia para prestigiar essa festa. É isso aí, Sandra. Nós estamos iniciando hoje, vamos até o dia 15 de dezembro, essa grandiosa festa, já tradicional aqui na Praça Santa Luzia, tradicional aqui na cidade também. E nós aproveitamos a oportunidade para convidar toda a comunidade, todos os paroquianos, né? A comunidade de um modo geral, que venha participar conosco. Venha participar todas as noites, tem as celebrações da Santa Missa, temos as novenas, antes, a partir das 6 horas nós temos a novena, depois às 7 horas a celebração da Santa Missa, e logo após a grandiosa barraquinha com todas as atrações que sempre tem acontecido aqui nessa festa. Então nós aproveitamos, convidamos a todos para vir participar conosco e confraternizar numa festa religiosa, uma festa extremamente sadia e muito bom esse ambiente aqui conosco. Bom, haverá uma programação diária, né? Com missa todos os dias, 19 horas. Mas também haverá uma programação especial no dia de Santa Luzia, inclusive com o bingo especial também na parte social. No dia 13, que é o dia de Santa Luzia, nós teremos as celebrações da Santa Missa, às 7 horas, ao meio-dia e às 6 horas da tarde. E na parte da o show, a rodada da sorte, o grande show de prêmios, acontece no dia 14, no sábado, onde nós estaremos sorteando um carro Fiat Mobi 0 km e também, em segundo prêmio, uma televisão, terceiro prêmio, um jogo de cozinha com vários itens e quarto prêmio, 40 litros de gasolina. Bom, e foi montada uma grande estrutura, né, para a festa. Realmente essa estrutura é necessária, né? É uma estrutura grande, essa barraca, para abrigar todo mundo, para que todo mundo fique confortavelmente aqui e possa participar e desfrutar dessa grandiosa festa. Inclusive, Wilson, além dessa bela decoração de Natal aqui da praça, né, uma grande estrutura, e você é ao lado aí do carro, né, cuja cartela custa R$20 e dará direito, entre outros prêmios, ao sorteio desse Fiat Mobi. É isso mesmo, Ana. Esse Fiat Mobi vai ser sorteado dia 14, no sábado. E realmente tem essa grande estrutura aqui para poder abrigar todo mundo ficar bem confortável aqui e participar e desfrutar dessa grandiosa festa. Você pode observar a grande estrutura, ocupa a praça toda. Nós temos aqui as equipes de trabalho, nós temos o pastel, nós temos o caldo, o espetinho e várias outras coisas para todo mundo ficar bem servido aqui nessa festa. Mas pode pegar a netinha no colo, né? Vem cá, que o vovô tá falando aqui com o Titi. Vai dar entrevista com a netinha no colo, mas pode continuar falando da entrevista. A criança sempre muito bem-vinda. É minha bisneta, né? Minha bisnetinha. E ela já está querendo ir para os brinquedos aqui da praça, né? Quer aproveitar do brinquedo. Bom, mas a gente está vendo aí uma grande estrutura, né? Sim, é uma estrutura muito grande. Abriga todas as equipes e também para que as pessoas possam ficar confortavelmente aqui e desfrutar bem de tudo que tem. Então, você vai lá, nós temos aqui fica o famoso pastel da barraquinha. Nós temos lá no fundo as bebidas. Nós temos a batata frita, nós temos o caldo, temos o cachorro quente. Muitas mesas e cadeiras, né? Muitas mesas, então dá para receber muita gente durante todo o período da festa. Vai durar durante, são 12 dias de festa, né? Dá para todo mundo participar conosco. Sucesso. Muito obrigado.